Pessoal, Rafinha, o canal Requião Goleiros aí. Hoje vamos falar um pouco sobre a bola pódio aí, né? Chegou duas bolas novas aí, como eu tinha comentado no último vídeo. Essa aqui tá zero ainda, eu nem tirei do plástico, tá? Vou estar tirando agora aqui, vou estar calibrando. A gente tá fazendo aí o vídeo, né? Ó, pode ver. Bola, material muito bom aí, veio já bem conservadinha aí, bem embaladinha. Né, guardar o lixo, né, para não deixar o lixo no campo. E vamos lá, vou tá calibrando essa bola aqui, tá? Veio duas bolas. Essa aqui eu já utilizei ela uma vez, né? E chegou essa aqui outra. Pode ver que utilizei ela com chuva, tá? Vou colocar um pouquinho do umas partes do bate-bola do último jogo com essa aqui. Pode ver que ela não perdeu a cor, isso é legal, tá? Peso também não alterou, então são coisas boas aí. Respeito da bola, tá certo? A gente vai falar mais um pouquinho no decorrer do treino aí. Falei como que vai estar sendo testada. Primeira coisa, vou testar parte de treinamento de goleiro. Tava utilizando, batendo um punho, movimentação lateral, entrada embaixo, né? Isso aí, pelo que eu já vi, ela vai corresponder bem. Uma bola boa aí para estar fazendo aí a parte tática. Depois a gente vai começar a complicar um pouquinho. O que que vai ser? Vai ser uma quebrada de bola, tiro de meta, para ver como é que ela vai se comportar aí. Né, no ar, se ela vai dar aquela variada, uns balão mais seco aí pro alto para ver. Posterior, vamos estar tá batendo uma bolinha no gol aí, umas bolinhas cruzadas, umas bolinhas frontal aí. Trouxe um guapo hoje aí para tirar um pouquinho do couro dele aí, né? Faz tempo que não treina. E a gente vai ver como vai comportar aí, tá? Vai ver como que a bola vai estar tá respondendo aí ao treinamento, beleza? Bola pódio, tá? Chegou, material super legal. Primeira impressão da bola positiva. Vamos agora testar aí na parte fundamento, né? Tanto de goleiro quanto parte aí de treinamento de linha. Vamos fazer uma movimentaçãozinha lateral, um domínio, um passe, pra ver, e um cabeceio aí para ver, né, o material, como que ele vai ser a absorção no impacto, né, na cabeceada, no chute. A gente tá tendo uma resposta para vocês aí. À primeira vista, como o fabricante me passou aí, tá? Não é uma bola profissional, tá? De primeira linha. Ela é uma bola semi-profissional aí. Então você que tem escolinha, você que tem um grupo de treino aí, você que tá procurando material, uma bola aí para estar efetuando treinamento para fundamento, essa é a bola, tá? Uma bola que ela vai estar variando aí no Mercado Livre de 40 a R$ 60, pelo que eu andei pesquisando. Então é uma bola que você vai conseguir adquirir num preço bom, com durabilidade, tá? E que não vai ficar para trás aí de outras bolas para fundamento, tá? Vamos ver como ela vai suportar aí na batida, tá? No chute. Vamos sugar um pouquinho mais dela aí para ver o que dá para tirar dessa bola aqui. Jogo, tá? Efetuei um jogo com ela domingo passado. Que a gente achou um pouquinho mais seca, porque é nova, tá? Todo mundo comentou lá, bola muito boa, mas ainda tá um pouquinho seca. Vamos ver como é que o material vai responder aí, beleza? Tá muito dura, tá boa? Boa. Boa, né? É, subiu. Subiu na frente da câmera, Samuel. Não, não sou canal de goleiro, não. Ei, meu treinador! Tchau.
Acelerou. Vai. Boa. Passa o fundo, beleza? Zero. Uma boa. Duas. Três. Boa, quatro. Boa. Beleza? Lá no meio. Isso. Uma. Movimenta. Movimenta. Isso. Duas. Três. Quatro. Boa. Cinco. Boa. Mais uma. Boa. Pronto. Chegou em cima. Vem. Boa. Uma. Isso, boa, uma. Boa. Três. Vai dar outro. Quatro. A boa? Boa. E boa. Tira, hein? Isso, uma. Voltou. Boa, boa. Três, boa. Mais duas, tá acabando. Boa, vamos. Boa. Vamos. Opa, vamos. Duas. Boa. Vamos, sem medo, sem medo. Boa, tá bom. Vamos, respira. Obrigado, pessoal. Top, hein? Saiu um pouco, mas foi a batida. Bola macia, tá boa, hein? Pode vir, bate. Vai chegar. Boa! Boa, reto, tá bom? Mudar a batida. Testar na bola. Mudar a batida. Passou, tá bom? Boa, bola firme. Tem agradado aí, ó. Mais uma. Tenta dar um balão, pega ela com a mão, dá um balão pra mim. Vai subir. Boa, outra. Vamos. Vem em mim aqui, vamos, força. Boa. Mais uma batida diferente aí pra testar a bola. Devolve em mim, boa. Vamos, faz a entrada. Duas, vamos.
Isso! Três, vamos, mais uma. Vamos. Ó, tô meio com medo dela. Faz a entrada. Vamos lá, igualzinho, hein? Ah. Ó, o corpo tá muito reto. Curva mais ele pra ele entrar aqui, ó. Tá assim, ó, vai pegar e vai voltar. Vamos, mais uma. Isso, aí, ó. Corrigiu. Você viu que você dobrou. Três do chão e três bate pronto, beleza? Boa bola! Vamos, tem a outra aqui. Linda bola, hein? Boa, ó. Faz a entrada. Vamos, mais uma. Isso! Vem pra mim, joga a bola. Opa, ó. Vamos, olha a bola, pega ela, vamos. Vai, vai. Boa bola, mais uma, vamos. Acabar. Esse é bônus, esse é bônus. Vem pra cá, ó. Aí. Vamos, levanta. Boa! Valeu! Perfeito, Marco. O funcionamento tá bom. Uma bola boa. Beleza? Vamos lá. Vamos. Olha a bola. Uma. Isso! Duas. Vamos, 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 vamos. Isso. Vamos, mais duas para acabar. Vai, isso. Vamos, levanta, a última, vamos. Boa bola. Linda bola, hein. Finalizando aí, hoje a gente veio. Saudade que eu tava disso aqui, ó. Tá, consegui uma permissão aí de autorização de estar gravando um conteúdo aí rápido, tá? Cerca de 40, 45 minutos somente no campo, sem aglomeração, seguindo o protocolo aí de higiene, né? Agradecer ao Marcão lá. Fala um oi, Marcão! Oba. Goleirão lá sub-15, vocês vão ver o material aí. Tava parado 6 meses sem, só fazendo um pouco de físico, teve uma lesão no ombro e veio aqui hoje aqui, e o pouco que a gente trabalhou mostrou a qualidade que tem. Né, o potencial que tem, que é um grande goleiro aí, um grande amigo, tá? Veio aqui, né, num horário um pouco mais cedo aí, a lua tá estralando, veio aqui dar uma força pra gente gravar um conteúdo pra vocês, mostrou a qualidade que tem. Agradecer novamente aí a Podium, né, Podium Sports, vai lá, curte lá, tem luva, tá com uma coleção de meia, bermuda ciclística, tá só ampliando aí, sucesso, a Podium aí, ao meu amigo Rubens lá, que é uma parceria forte com a gente, então que ele cresça cada vez mais e a gente possa tá, né, indo com ele aí, no embalo dele aí. A bola, Podium, ao meu ver, pra parte de fundamento, treinamento, e um jogo aí amador, 10, eu recomendo, tá? Sou chato pra isso, comprei umas bolas aí no mesmo preço, nesse site de compra aí, só me decepcionei, bola sai muito, você vai na bola, bola varia um pouco, e essa aí veio e, na minha opinião, pro tipo de treinamento que eu faço, né, eu recomendo, tá, o pessoal que tiver aí vai ver, você vai bater na bola, é uma bola firme, tá, não sei como vai responder, hora que voltar os treinos intensificado aí, espero que ela corresponda da melhor forma possível, mas uma eu já treinei com uma, joguei com uma na chuva, outra no... Estreamos ela hoje aqui, calibrei certinho a bola, muito boa, material legal. E vai ficar um conteúdo legal pra vocês aí, tá? Fizemos um pouquinho a coisa, aquecimento, uma movimentação lateral, né? Um pouquinho de chute, assim, mais pra gente sentir, matar a saudade da grama aí, né? Desse campo gostoso que a gente tem na cidade aqui.
agradecer a todo mundo que proporcionou isso hoje aqui, tá? Um abraço pro meu amigo Serginho, ao delay aqui dos dois da associação aqui, permitir esse breve material a gente está elaborando aqui, tá certo? Obrigado a todos, e vai ficar top esse vídeo aí, beleza? Vai lá, curte, compartilha, material legal aí.